Vamos passeando aqui. Gente, eu tô vendo um negócio aqui, mas eu vou dar a volta primeiro aqui em cima pra poder falar disso aí, que eu quero fazer uma pergunta pro Durubali. Só pra ver, pra vocês darem uma olhada. Vocês estão vendo aqui, ó, um monte de galho, cipó, toda essa folhagem que tá no chão. Eu queria saber pro Durubali aqui, qual que é a importância disso tudo? Dessa folhagem no chão, desses cipós pendurados, dos galhos que ficam no chão. Olha, o que é importante, todos nós termos conhecimento, tá? Primeiro, vamos supor, existe todo esse ecossistema que promove a natureza, tá? Então ele tem importância em vários aspectos. As folhas que tem no chão, tá? Elas, quando fica úmida, tá? Com a área preservada, tá? Ela promove a vida das bactérias, dos micro-organismos, tá? Que serve também para a própria vida, porque sem essas bactérias, sem esse micro-organismo, a vida não existe, tá? Porque nós também somos parte da natureza. Toda essa vegetação baixa que existe, tá? Ela é fundamental para a própria vida da fauna, tá? Os pássaros, por exemplo, eles adoram essa vegetação baixa para poder fazer seus ninhos. É onde eles escondem o seu ninho, tá? Para que outros predadores não venham comer os ovos, comer seus filhotes. Então é uma forma deles camuflar e a luta pela sobrevivência. Já existem outros passarinhos que gostam de fazer ninho na parte bem alta, que é o caso do tucano e outros passarinhos, tá? Que conseguem. Tem um outro procedimento com a natureza. Quando você... Os macacos sagui, por exemplo, um exemplo, eles andam pelo meio das copas das árvores. Por que eles andam pelo meio da copa? Para poder ter uma visão na parte de baixo e ter a visão na parte de cima, porque eles precisam também se proteger de seus predadores. Já o macaco sauá já anda na parte superior, tá? Pelo motivo dele ser maior, então os predadores não pegam eles. Então existe todo esse ecossistema que precisa ser protegido. Então eu quero deixar também uma alerta para as pessoas que compram propriedades, tá? E encontram lá uma mata, aí eles querem limpar toda a mata por baixo para fazer um bosque. Eles não entendem, algumas pessoas, que em vez deles eles criam sim a beleza em suas propriedades, tá? Mas ao mesmo tempo não estão colaborando nada para a natureza sobreviver. Agora nós vamos para onde? Aqui nós estamos lá no ponto alto, né, da Serra dos Cocais. Existem alguns pontos que são um pouco mais altos do que aqui. Vinho, né? Bateu um papo. Relaxa, bom. Não, porque até agora a gente só andou no meio da mata, e eu até agora falei, poxa, agora vamos dar uma descansada um pouco aqui, né, para terminar esse desfecho. O que é mais gostoso na mata é você sentir esse clima, esse prazer de estar interagindo com a natureza. Isso é um prazer que você sente que só para você mesmo. Por isso que dizem que todas as pessoas que gostam de mata, normalmente são pessoas de boa idoneidade. Eu falo uma coisa para você, sinceramente, eu sou apaixonado por isso, tudo que está aqui. Adoro isso aqui e até aconselho as pessoas a me conhecer também, porque uma coisa que vale a pena para que elas vejam isso aqui que a gente está falando hoje no carrinho, que vale a pena nós mantermos isso. Então, essa informação do nosso país, se a gente não cuidar dele, quem vai cuidar? Na verdade, isso tem que ser um compromisso assumido pela sociedade. Sociedade, né? Sim. Eu sou vizinho, meu vizinho, aquele vizinho, vizinho do outro, e assim vai, que nem tem no Face lá, né? É a cascata, sim. Vamos dizer. É a cascata. Existem muitas distorções, né, dentro do conceito da sociedade quando se fala em questões ambientais. Mas todos nós sabemos que não tem mais como a sociedade fugir desses assuntos e procurar fazer algo de verdade, sem demagogia, para que nós possamos manter essa diversidade, possamos manter essas riquezas naturais, incluindo principalmente a questão da água, né? E a fauna nossa, que é muito rica, e que
que, infelizmente, tá, nós estamos já no século XXI e nós precisamos ter um novo modelo de pensamento, uma nova forma de pensar, de acreditar que nós podemos fazer diferente. E se nós podemos fazer diferente, nós temos que levar, chamar a sociedade para participar desses trabalhos, que são poucos, mas existem. E aqui em Valinhos nós estamos iniciando esse tipo de trabalho. Eu até vou falar uma coisa que é mais importante hoje, em relação aos pais, que é mais fácil dar um celular para o filho, está na internet, está no Facebook, está no WhatsApp. Eu vou fazer um convite, ninguém para cá, traga os seus filhos para dar um passeio aqui, conhecer, sair um pouco de frente da televisão, um pouco da frente do computador, e mostrar o que é a natureza, assim, vindo aí, né, poder ver o que realmente eles não têm só em falta, é prédio, é tijolo, é madeira. Não, tem madeira aqui, ó. Aqui tem bastante madeira para ver. Isso aqui é natural, né? Não cortou, não derrubou, não acabou com nada. Você está num lugar que é um ambiente assim agradável para estar aqui. Sim, por isso essa é uma das razões que nós estamos já há 15 anos trabalhando nesse projeto, tá? Esse projeto tem a finalidade de levar a parte da educação, fazer ela chegar até a sociedade. E principalmente, tá, tentando buscar parcerias junto à sociedade, parcerias junto ao executivo, junto ao legislativo, para que nós possamos levar essa causa para dentro da escola pública e também da escola estadual, porque tudo isso entra no processo educativo. Até essas questões relacionadas à questão da informática, nós temos um modelo, tá, que de 20 anos para cá, ou 30 anos, evoluiu demais, que é essa parte tecnológica, que as empresas, a sociedade, tudo isso evoluiu demais. Evoluiu demais. E a sociedade, de uma certa forma, ficou submissa a um modelo que torna as pessoas refém de si mesmo. Dessa tecnologia toda. Dessa tecnologia toda. Então, a gente vai encerrar por hoje. A gente vai ter mais conversa aí pela frente. E as escolas aí que quiserem procurar saber sobre esse projeto, ter interesse em te levar na escola, um projeto desse, trazer a sua escola até aqui, combinar com os amigos, que ligar aqui, qualquer um de vocês. Sim, nós estamos à disposição, né? O nosso telefone aqui é 3859-1649. Nós chamamos a sociedade para essa discussão, queremos sim estar levando essa questão aí de uma forma forte, de uma forma que faça com que a sociedade entenda realmente o que está acontecendo com o nosso clima, com o nosso solo, tá? E a partir daí, para que as pessoas tenham uma compreensão maior, tá, do que é a vida, do que ela representa, da importância que ela representa para a nossa sociedade. Você falou uma coisa aqui, você falou da vida. A vida, as pessoas acham que a vida é a vida delas. Não é só a vida delas, porque a vida delas depende da vida da natureza. Sim. Se cortar isso que está aqui, acabar com isso aqui, a vida delas também vai acabar. Então, gente, não é tão fácil. Não está tão complicado, não. E até as pessoas que querem um apoio nesse projeto, a gente está... Vamos até convidar. Sim. Essas pessoas que queiram apoiar, falam, olha, pô, quero apoiar esse projeto. Porque tem como passar assim, isso. Temos, temos. Porque isso aí está tudo documentado. Está tudo documentado. Então, gente, estamos aqui falando de um projeto que é bacana, faz bem até para a criança lidar com isso aqui, conhecer isso aqui. Então, é um convite que eu estou fazendo para vocês a vir para cá. Conhecer isso aqui. Nossa. Conhecer a Serra dos Cocais, que é um lugar maravilhoso, que tem gente que nasceu em Valinhos, vive em Valinhos e não conhece a Serra dos Cocais. Nós queremos também aproveitar o programa e agradecer a você, né? Agradecer todo o pessoal que luta por essas questões importantes para a sociedade e que tenha um trabalho sério essas pessoas. Nós agradecemos a todos eles que
faz dessas questões, questões sérias, que não seja demagogia, que não seja de interesses pessoais e que seja realmente alguma coisa do qual o parceiro venha, tá? Dê a sua contribuição, mais uma, e sabe que aquela contribuição vai ser bem empregada, vai ser muito bem utilizada. E nós temos aí vários tipos de ações de várias entidades, tá? E em vários setores da sociedade. E nós não estamos, digamos assim, nós estamos aqui com esse trabalho há muito tempo, nós estamos buscando, tá? Conseguir recursos, tá? Para que nós possamos levar esse projeto adiante e, é claro, solicitamos aí sim o apoio da sociedade. E o apoio é mais para manter o projeto em si. Exatamente. Porque se não tiver apoio, infelizmente não dá para manter esse projeto. Bom, então vamos aproveitar esse sábado agora e terminar tudo aqui. E a gente vai voltar logo em breve de novo falando sobre isso. Obrigado a você que veio aqui buscar, né, participar desse momento bonito, tá? Nós precisamos de mais pessoas, tá, que tenha essa coerência, tá, em relação às coisas importantes para a sociedade, principalmente pessoas ligadas à mídia e tal, que possa estar divulgando esse tipo de trabalho e dando ênfase a essas questões que são o futuro da nossa sociedade, que é essa parte educativa. Então, obrigado a você e obrigado a todo o trabalho que você vem fazendo aí. É futuro e é urgente. E é urgente. Não é para amanhã, não, é para hoje. Tá. Muito obrigado, sim. Mais uma vez, um abraço. Vamos, muito obrigado. Falou.